IAB Brasil, principal órgão representativo do segmento digital interativo brasileiro, apresentou projeções de faturamento e crescimento do setor interativo para 2012. As estimativas da entidade apontam que o investimento em publicidade online deve crescer quase 40%, o equivalente a mais de 4 bilhões em compras de mídia neste ano. Já a participação no mercado deve alcançar 13,7%. Isto faz da internet o segundo veículo de comunicação com maior participação no bolo publicitário, ultrapassando o jornal impresso. A internet é uma mídia de massa. 49% dos usuários são das classes C, D e E. 51% são das classes A e B. Então você vê um mercado crescendo constantemente, cada dia mais saudável, com novas iniciativas. E eu acho que isso não para aqui. O próprio mercado de comércio eletrônico vem crescendo 40% ao ano, todos os anos, nos últimos 5 anos. O IAB informa ainda que as 100 maiores empresas investiram no Brasil 13,4% dos seus orçamentos em publicidade digital. A qualquer momento, estaremos de volta com mais notícias.